Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Capitão da Indústria. E olha aí, conforme o esperado, né? Cada 5 de altura a gente tem uma quebra, então, né? Do 5 positivo até o menos 10, temos 3 de altura. Foi exatamente o que aconteceu aqui, tá? Isso aqui é o que os desenvolvedores querem que você faça no jogo para. Como é que eu posso dizer? Para ter um desnivelamento de terreno, tá? É para isso que servem os muros de arrimo no seu, como é que eu posso dizer, na sua essência, tá? Essa aqui é a função dos muros de arrimo, tá? Não é essa aqui não, tá? Isso aqui é firula, tá? A função dos muros de arrimo é essa aqui. E aí, com isso aqui agora feito, o que que eu posso fazer? Eu posso escavar toda essa lateral aqui, ó, e liberar todo esse terreno aqui, ó. Só porque eu desci dessa forma aqui. Mas é o que eu falei para vocês. Se você faz com rocha isso aqui, você não precisa dos muros de arrimo, tá? Se você fizer com rocha, porque a rocha, ela aguenta até 5 de altura sem desmoronar, tá? A rocha assim, né? Essa rocha aqui, ó. Cadê? Essa rocha aqui, quando ela tá nesse formato aqui, ó. Tá vendo? Quando ela está nesse formato aqui. Porque se você escavar a rocha e depois despejar ela, ela não volta a ter esse formato aqui, ó. Tá? Não que eu saiba. Que eu saiba, depois ela fica só dessa forma aqui, ó. Tipo esse cascalho aqui no chão. E aí ela não tem mais essa propriedade de 5 de altura. Se não me engano, ela fica com a mesma propriedade, por exemplo, do lixo. Tá? Eu posso estar errado, mas eu tenho quase certeza que é isso. Aqui eles terminaram. Deixa eu ver. Aqui eu posso fazer uma rampa. Ih, caramba, eles escavaram demais aqui. Aqui eu posso fazer uma rampa agora subindo. Por aqui, ó. Posso manter essa área aqui. E aí eu faria tipo isso aqui, ó. Uma rampa subindo. Por que que ele pegou o 9 ali de altura como padrão e não o 10 aqui subindo? Me respeita, pô. Pera aí. Tá certo? Ah, ele tá aqui, ó. Isso. É porque o 10 mesmo é este aqui, né? É esse aqui, ó. Aqui, ó. Assim, aí. E aí aqui subiria assim, ó, até aqui. Aí, ó. Eu faço uma rampinha por aqui, mais uma rampa de acesso. Certo? Mas eu posso também continuar escavando essa área aqui, ó. Com 10 de altura. Dessa forma. Aí liberei todo esse pedaço aqui. Fica bem mais legal, né? Fica bem mais apresentável. Estamos com 26 meses de comida e muito unit sobrando. E aí, quando você tem muito unit sobrando, né, o que que você pode fazer? Você pode dar impulsos, né, em produções que estejam dando uma pingolada aí. Né, no momento aqui, se fosse para eu dar impulso em alguma coisa aqui, talvez no aço, que é a única que está mais ou menos aqui, mas está até travada aqui a produção, na verdade, do aço. Aqui está vazio lá do outro lado, né? Mas aqui está travado já. Ó. O aço, o ferro também está travado. Ó. Todos os meus buffers estão cheios, então tá tranquilo. Agora aqui é só movimentação de terreno mesmo. E bola pra frente. Eu poderia ter feito aqui um murinho de arrimo aqui, ó. Nessa área aqui, mas não tem problema não. Acho que eles vão cortar ainda esse pedaço aqui. Não vão, vão cortar esse pedaço aqui. Daria até pra fazer aqui, ó, 5 de altura aqui. Mas eu teria que escavar primeiro. Mas tudo bem, deixa assim, não tem problema não. Ok, aí já estão liberando aqui a área, certo? E agora vamos lá pra baixo, né? A minha população tá aumentando aí de forma orgânica. Chegou o grande momento, né, de começar a escavar essa bagaça aqui de baixo para cima, né? Aqui em cima aqui, ó, eu tenho uma área boa aqui para trabalhar, mas eu queria já ver qual que vai ser o espaço que vai consumir a minha BP de produção de pão. Vamos ver aqui nas minhas BPs. E o pior é que eu acho que vai dar zica por causa das esteiras novas, a maneira como se constrói as esteiras novas. É aqui, ó, pão, carne e ovo. É essa aqui, ó. Eita, pomba, não lembrava de ser tão grande assim, não. Caramba, bicho. Ela vai ficar mais ou menos aqui, provavelmente, ó. Porque aí eu puxo a produção de ferro e aço desse lado a produção de cobre e mais algumas outras coisas. Mas aquela quantidade de comida que eu produzo lá em cima, mais isso aqui, né, me garante aí comida até o endgame, né? Não digo nem até o leite, digo até o endgame. Enquanto eles vão limpando ali, deixa eu ver aqui um negócio. Eu tava querendo já dar uma nivelada nesse terreno aqui e começar a pensar na minha água. Porque aqui é o seguinte... Ah, isso aqui é que eu tava testando se passava o cano por dentro da água e passa. Pronto, tirei.
Eu vou começar a consumir também bastante eletricidade, né? Eu tenho que tomar cuidado e eu precisaria. Na verdade, eu preciso dobrar essa BP aqui, ó. Do jeito que ela tá aqui, ela tá muito fraquinha. Eu poderia fazer ela dobrada já, produzindo 24 megawatts em vez de 12. Mas por enquanto eu vou fazer aqui a área de tratamento de esgoto, né? Então eu preciso fazer aqui. O que que eu faço aqui? Vir aqui. Certo? A água já vem daqui, eu posso puxar daqui direto. Eu vou fazer assim, ó. Um aqui e um aqui. Dessa forma, eu dou a entrada aqui no material filtrante, né? Desse lado. A receita que eu vou usar vai ser a com cloro, porque eu não tenho a outra ainda. E aqui eu processo 160 de água poluída em cada um. Então, copia a receita e cola. Certo? E a entrada dela é de areia por enquanto, que eu ainda não tenho a receita dos meios filtrantes, né? Ainda preciso liberar ainda. Ainda não é possível. E aqui eu tenho que dar uma entrada de cloro. Muito simples fazer isso, porque eu posso simplesmente plugar esse cara aqui e trazer para cá. Certo? Aqui eu coloco um eletrolisador já do potente, que ele fica aqui na parte da água, aqui o eletrolisador 2, ele processa ali 144 de. É muito, é bastante. Aqui, ó. Ou até mesmo para cá, né? Assim, ó. Aqui. Não vou nem fazer buffer. Ah, perfeito. Tá do lado errado, Marcelo. Vira ao contrário. Aí. Assim. Certo? E aqui sim eu faço o buffer do. Aqui assim, ó. Pode deixar conectado direto, não tem problema. Tá? E aqui eu já começo a produzir cloro. Toma. Né? A prioridade, na verdade. Deixa eu mudar aqui, ó. A prioridade agora aqui. É aqui, ó. Pera aí, deixa eu botar aqui de novo, porque. Esse caquinho aqui, pera aí. Tira aqui. A prioridade é pra cá, ó. E esse aqui conecta aqui. Aí. Prioridade pra fora aqui. E aqui tira a prioridade. E paga. Com isso eu já começo a produção de cloro. Olha lá, ó. E não é pouco cloro, não, tá? A gente tá falando aqui de muito cloro. A grande realidade é que as prioridades seriam essas duas aqui, né? Porque se eu não colocar as duas, depois vai travar aqui na saída do sal. E eu quero que saia pouco pra cá. O sal tá bom da maneira que tá aqui, então vou deixar a prioridade nos dois. E aqui nós teríamos o quê? Eu recortar esse cara. Não, não vou recortar, não. Vou trazer. Também não vou trazer, vou fazer aqui agora a estação de água, né? Essa estação. Nessa aqui não, essa aqui deixa aqui. Passar ela pra cá. Eu não sei se eu vou fazer mais um assentamento. Mas eu acho que não, tá? Eu vou começar a puxar esse assentamento para cá mesmo, ó, sem problema nenhum. Então eu vou deixar um espaço aqui sim para trabalhar, tá? Eu não vou apertar tudo aqui não. Pegar aqui, ó, uma instalação de água, certo? Ela vai ficar, pode ser aqui, não tem problema não. Pode ser aqui. Não vai ter buffer. Ou vai? Cabe. Se couber, tem. Não cabe. Não cabe por uma pingolinha, hein? Tô tentado a tirar esse duto daqui e mudar ele de lugar. Deixa eu mudar isso aqui, ó. Tirar ele daqui pra cá. Porque também, de qualquer maneira, ele vai sair daqui, né? Porque. Mas por enquanto ele fica aqui. Desconstrói. Deixa eu diminuir a velocidade do jogo, porque vai parar de chegar água lá. Então eu vou colocar um buffer aqui e outro aqui, certo? Com isso, essa água. Vai passar aqui com 3 de altura por aqui por cima. E vai plugar aqui. Já pode construir. Pronto. Aí a água volta aí para lá. E aqui eu já começo a divisão. Né? A água que vem de lá pode ir pro assentamento também. Oh, construir com o duto errado. Aprimorar. Vamos ver. Beleza. Aqui para cá. Entrada de água. Certo? E aqui a saída do esgoto. Vou jogar por trás, né? Aqui, ó. Pelo chão mesmo. Eu ponho uma ponte aqui, né? Mas eu precisaria pôr ponte aqui também, pôr ponte ali. Não. Deixa pelo chão mesmo. Aqui. E aqui eu venho por trás. Coisa linda. Dessa forma. Bom, aqui eles não conseguem passar se eu não colocar uma ponte. Então eu vou fazer por cima. Né? Pelo menos os caminhões têm que passar, pô. Aqui, ó. 3 de altura.
R para tirar ali e põe R de novo. Aí. Pronto, melhorou. Uma saída aqui de cloro, né? Consome pouquíssimo cloro, mas já desse cloro aqui disponível, ó, vazio e importação desligado. Pegar aqui o cloro, tratar essa água. Passa esse cloro por aqui e ele divide. Caramba, ele pegou o pior caminho possível. É aqui, meu filho. Por que ele não tá querendo passar por cima? É por cima, Zé. Aqui, aí. Aqui. Conecta aí, pô. Aí. Conectou. E aqui. Conectou. Certo? Um armazenamento de areia. Pode ser o grande, não precisa, mas, né? Quanto mais armazenar areia, melhor. Que aí fica um buffer aí legal. Certo? E aqui a saída da água, né? E a saída do eu tenho que fazer ainda as duas saídas aqui do. Esses caras aqui, eles. Dá pra conectar eles um no outro de alguma forma? Tipo aqui assim? Não, não dá, fica muito zoado. Esquece. Aqui, areia. Esteira granel. Conecta aqui nos dois. Faz uma pedida de areia pra cá. Desliga a exportação. E a volta da água, né? Por onde essa água volta? Então ela volta pro buffer lá. Certo? Então essa água aqui. Ela vem daqui para cá e daqui para cá. Vem até aqui e pluga aqui. Certinho. E aqui, pluga daqui para cá. Perfeito. É, acho que é só construir, né? Eu preciso lidar com esse lodo agora. Mas a parte aqui principal já tá feita. Vamos pagar? Tá pago. Aqui eu já posso remover agora. Isso aqui sai fora. Isso aqui sai fora. Isso aqui tá levando água para lá, então mantém aqui mais um tempinho ainda. Esse aqui não precisa mais. Esse duto aqui que levava água também não existe mais. Esse cara aqui não precisa, tá vendo? E aí vai limpando. Coloca aqui para manter vazio, prioridade máxima, que eles vão remover essa água aqui rapidão. E aí já começa a trazer água para cá. Então, ele vai dividir essa água poluída de um lado pro outro. Deixa eu só pausar aqui, que não é para tirar nem colocar aqui material aqui, ó. Desliga. Aqui vai ficar no automático. E aqui também. Desliga e desliga. Só falta areia, né? Devem estar trazendo já. Deixa eu ver como é que tá o buffer de areia. Apesar que eu tenho que colocar manter cheio lá, que senão eles não tiram de um reservatório que. Se eu não colocar aqui manter cheio, já tá. Ah, tá. Então eles estão trazendo. Alguém tá trazendo areia para cá já. E agora eu preciso lidar com esse lodo. E aí é onde entra a receita que eu estava comentando lá, a receitinha do lodo. Deixa eu ver aqui se eu consigo chegar aqui. Não, né? Não tenho ainda o tanque para isso. Posso fazer esse upgrade? Seria aqui a cabine de comando 2? Não, tem que pesquisar. E aí, para pesquisar, eu acho que eu tenho que fazer. É aqui, ó. Para fazer o tanque de combustível, eu não consigo fazer ainda. Eu preciso do laboratório 3. E aí, para fazer o laboratório. Na verdade, eu já posso fazer o laboratório 3, né? Não, não posso, porque o laboratório 3 é aqui, Marcelo. Cabeção. Certo. Ó, aqui, ó, os meios filtrantes aqui onde é. Que aí eu ganho essa receita aqui do lodo. Certo, sem problema. Por enquanto, esse assentamento aqui, ele tá gerando 78 de água poluída. Então eu não preciso dos dois funcionando, tá? Por enquanto, só preciso de um funcionando. Então eu acho que eu vou pausar esse primeiro aqui, tá? E deixa só esse aqui trabalhando. Por enquanto, né? Ele aguenta até 160. E aí, este lodo, e agora onde entra a receita nova do build gestor, que ele ficou muito mais eficiente, né? Com o build gestor agora, a gente consegue transformar 18 em 7,5, com uma sobrinha ali de 1,5 de composto. 18 de lodo, né? Eu tô me referindo. E aí é gás pra caramba. E esse gás aqui, a gente tem uma receita nova agora para transformar. Não, não é hidrogênio. Mas de qualquer forma, o gás é muito mais bem-vindo do que o lodo, né? E esse gás aqui, de qualquer forma, a gente pode até queimar ele caso tenha excedente no queimador de gás. Aqui você pode queimar gás, ó. Ele produz só 12 de poluição para cada. Mas não vale a pena, tá? Queimar. É melhor você usar ele em alguma coisa, tipo no forno rotativo a gás, né? Para fazer o que é a próxima receita do que a gente vai precisar fazer. Então já daria para usar, por exemplo, nisso. Então, como aqui vai ser uma produção um pouco lenta. Eu vou colocar ele aqui, ó. Ele processa quanto? Processa 18. Aqui ele produz 24, mas ele não vai produzir todo mês. Então acho que 2 dá conta. Vou colocar aqui assim, ó. Um, dois. Porque depois eu vou fazer
uma linha de produção com lodo. Esteira granel, puxa daqui para cá e daqui para cá. A receita é lodo. Copia e cola. Desliga a exportação. Desliga a exportação. Aqui a gente está falando de quase nada de composto. Quase nada. O composto é um material despejável, né? Tá vendo? Você pode tanto escavar ele, ó, como você pode despejar ele, ó. E ele também serve como terreno fértil, né? Para você fazer plantações em cima dele. Não é só a terra, não. Ó, a colheitadeira de árvore já não tem mais o que colher. Ela fez a limpa já. Eu mandei fazer uma rampa aqui em algum lugar. Será que eles estão fazendo? Aqui, ó, já fizeram. Então ele pode coletar essa árvore aqui agora. Pode limpar essas árvores aqui, meu filho. Eu tenho 15k de árvores, né? Eu preciso já começar a me preocupar aí com o replantio, né? O replantio de árvores. Mas por enquanto ainda tem bastante árvore ainda para pegar aqui, fora o buffer que eu fiz gigantesco aqui nessa área. Vamos voltar lá. Dá para soltar, vou voltar à velocidade normal já o jogo. Acho que os tratores já limparam tudo aqui. É, já limparam. E aí o que que eu posso fazer agora? Eu mudo essa área aqui. Ele vai pegar aqui, certo? E agora aqui dentro dessa área, eu faço isso aqui, ó. 10 de altura para nivelar e puxo até aqui, né? Porque, não, na verdade até o final, porque aqui tem muro de arrimo, então até aqui e daqui aqui, ó. 5 aqui e aí aqui vai até o 10. Aqui vai até o 10 e aqui junta aqui, ó. E aí vai ficar retinho, retinho, retinho. Show de bola. Essas escavadeiras vindo por fora aqui. Ô, minhas filhas, por que que vocês não escavaram aqui, ó? Vocês vão ter que voltar daí agora. Vamos lá, vamos voltar aqui e aí pagar. Certo? Isso aqui eu tô fazendo para me livrar do problema aí do esgoto, né? Eu posso até ligar, tá? O esgoto aqui, eu posso até ligar e manter cheio para se caso tiver água para trazer de algum lugar, trazer para cá, não precisar ficar acumulando, porque eu tava produzindo, mas não tenho mais, já não tô mais não, eu tava produzindo aqui, ó, mas esse cara tá aqui à toa, inclusive tá gastando população à toa isso aqui. E esse aqui joga salmoura, né? Então esse aqui tá certo. Ó, tá vendo? Tá dando uma pingolada na minha eletricidade aí. Qual seria o motivo? Porque energia não deveria ser. Eu tô produzindo 15, 16, tá chegando a 20 o consumo, ô louco. Aí aqui vamos meter aquele buffer bonito de gás, que pode ser aqui, né? Pluga aqui. Na verdade é melhor ir por cima. Os dutos é sempre melhor ir por cima, porque por baixo as esteiras é um saco. Pluga aqui. Vem por aqui. E finaliza aqui. E aqui é a mesma coisa. Pronto. Só que agora eu tenho que tirar o composto daqui. E aí eu coloquei para não remover manualmente. Como produz pouquíssimo, eu só vou colocar esse cara aqui, ó, só para não parar a produção. Daqui para cá. Daqui para cá e para cá. E você pluga aqui. Pronto. Aí agora, ao invés de queimar, né, o material, eu faço isso aqui. Eu só estranhei a minha produção energética. Será que teve alguma coisa a ver com as prioridades que eu fiz? Não, porque deveria estar produzindo aqui a energia. As turbinas produzem 12. Então as tu... Ah, não. Então se eu tô produzindo. Então as turbinas estão dando conta. O problema tá sendo aqui, ó. O problema tá aqui. Se cada um desse aqui produz 10 megawatts, não, minha energia não deveria tá regando, não. Deixa eu ver o painel aqui de elétrico. Vamos ver o que tá acontecendo. Ai, o eletrolisador consome 3,6 megawatts. Um só. 3,6. Ó, a produção de energia, como é que tá aqui, ó. As seis turbinas, elas deveriam produzir 12, mas elas estão mantendo uma média ali de 10, 11. Deixa eu ver aqui o gráfico. Elas deram uma caída na produção. Tem alguma coisa errada lá. Vamos ver. Vou ver se eu acho o problema. É alguma coisa aqui, ó. Tá dando uma travadinha aqui, às vezes, em alguma dessas turbinas aqui. Ó, tá vendo? Parou essa aqui. Não deveria. Ela parou porque tá parando algum desses aqui. Ó, na dúvida, você faz isso aqui, ó. Você dá um upgrade em todos os dutos. Certo? A lagoa de evaporação não precisa. Dá upgrade em todos os dutos. Paga. E seja feliz. Fica passando raiva, não. Vamos ver agora. Vamos ver. É, parece que agora não. Vamos ver aqui como é que tá.
Ó, 12. Agora subiu para 12. Era problema mesmo de vazão. Era problema de vazão. Mas por essa eu nem me toquei na hora que eu construí o eletrolisador grande. O consumo dele energético é absurdo, hein? Rapaz, mas também, ó, essa receita aqui é fortíssima. Essa receita de produção de hidrogênio aqui é muito forte. Então, se não consumir muita eletricidade, fica muito quebrado, né? Porque aí com 6 de água você produz 12 de hidrogênio por mês. Meu amigo, se não consumir muita energia, isso aqui lascou. E o eletrolisador realmente consome muita energia, né? Tanto é que é por isso que a gente ainda não vê motores a hidrogênio por aí, porque a produção do hidrogênio é muito cara. E aí eu posso tirar de lá também o transformador. Tirar de lá e põe aqui, ó. Né? Que é um espaço vazio aqui. Entrega rápida e remove esse aqui e eu vou limpando essa área. E o lixo? E que a gente vai aprontar com esse lixo? Então, agora nós temos isso aqui, ó. Temos isso aqui. Cadê? Aqui, ó. Planta de incineração. Ela é um pouco complexa, talvez, de tentar compreender o funcionamento dela, mas o mais importante é que ela consome o gás natural que a gente está produzindo. E ela consome 6 gás natural, consome pouco. Né? Se eu pegar aqui a minha produção de gás natural, vamos ver como é que está a média aqui. Eu não consigo ver por ali, mas aqui eu consigo, ó. Gás. Este ano eu produzi 10 de gás. Vamos esperar fechar o ano para a gente ver aqui como é que vai ficar ano passado, porque aí eu vejo o ano inteiro, né? Beleza, ó, virou o ano. Quer dizer que no ano passado eu produzi 10, mas no ano retrasado eu produzi 35. Mas se a gente for pegar que a média é 10 de produção, é pouquíssimo, né? Não dá para fazer nada com essa produção de gás natural, né? Essa aqui realmente a gente não pode confiar nela, não. Deixa ela aí, esse aqui mantém vazio, pode despejar onde quiser. Deixa eu mudar aqui para composto também, para despejar. Aí, pronto, vira aterro. Então a gente não pode levar em consideração essa produção de gás natural, pelo menos por enquanto. E aí, quais seriam as outras formas da gente obter gás natural, né, no jogo? Temos aqui uma receita bem interessante que seria na unidade de craqueamento, né? Que é nela a gente produz com o óleo pesado. Que atualmente está sendo queimado lá para produzir o nosso diesel. Atualmente está sendo queimado o óleo, mas também tem a destilação estágio 3. Por que que eu não gosto de entrar nas destilações estágio? Porque eu deixo isso aqui para a Judite, né? A Judite ela vai saber converter melhor isso aqui, vai saber tirar melhor esses gases aqui. Eu já posso fazer a Judite atualmente? Eu acho que já. Eu acredito que já. Eu só não tenho as peças ainda para fazer isso, né? Eu tenho que dar uma aumentadinha no buffer ali de peças. Espaço eu até tenho, viu? Considerando aí algumas áreas, eu até tenho espaço, mas eu também não tenho pressa. Então vamos fazer outra coisa enquanto isso. Aqui tá processando a água, tá tranquilo. Tá acumulando uma cacetada de água aqui, por quê? Ah, a saída de água, o que aconteceu? Ah, é verdade, eu tenho que fazer aqui uma prioridade aqui, ó. Isso aqui desconecta daqui. Certo? Eu preciso de uma prioridade de retorno dessa água aqui, que senão não vai funcionar mesmo. Porque vai voltar, 160 de água vira 80, então toda vez eu perco metade dessa água. O que eu posso fazer aqui? Não adianta eu querer colocar um distribuidor, porque o distribuidor, a não ser que eu aplique a entrada estritamente uniforme. Se eu aplicar a entrada estritamente uniforme, aí dá certo. Só que eu teria que ter um buffer antes, né? Eu tenho que ter um buffer antes disso aqui. Da saída da água aqui, ó. Bom, com essa quantidade de água que eu coloquei aqui, vai durar muito tempo essa brincadeira aqui. Vamos deixar rolar, mas depois eu faço isso aqui. Eu tenho que colocar uma entrada estritamente uniforme para que sempre entre as duas ao mesmo tempo, as duas águas ao mesmo tempo. Ó o tanque aqui, ó, de decantação. Acho que isso aqui é decantação, né? Isso aqui é um tanque de decantação, acho que é. Show! Com isso a gente tira do caminho aí um problema, né? Que era o tratamento da água. A madeira vai cada vez acabando mais. Ele tá, já começou a tirar a madeira aqui ou não? Não, né? Ele não consegue chegar lá? Deixa eu ver aqui se ele consegue chegar lá. Você não consegue vir até aqui? Consegue? E por qual motivo você não viria para cá? Tem alguma árvore que tá atrapalhando? Ah, essas árvores aqui, ó. Ele tá tentando vir aqui. E aqui embaixo tá quase retinho, hein? Tá quase retinho. Ih, faltou aqui, ó. Bom. Com essa parte aqui de baixo liberada, olha aí que beleza. Podemos já iniciar a extração de carvão aqui por baixo. E aqui agora é o seguinte, mano. Isso aqui não vai ser uma tarefa fácil, porque nós estamos falando aqui
E que o carvão. Tem muito carvão aqui, tá? Isso é certeza. Tem... Não preciso me preocupar com carvão durante muito tempo. Mas a questão aqui é até onde esse carvão vai, ó. Olha isso. Então, essa área aqui toda aqui eu vou derrubar. Lá de baixo aqui eu vou derrubar essa área inteira. Sem dó. E para eu derrubar essa área inteira, eu preciso esticar mais para cá ainda. Isso aqui. Então, tem que despejar ainda mais material aqui, ó. Isso vai demorar, viu? Mais ou menos aqui assim, ó. Aqui. Aqui. Estamos falando de menos 80, tá? Estamos falando aqui de mais 5 até menos 80. Então, é uma queda grande aqui. Pronto, não falta espaço para despejar a tranqueira agora. Tá? Não esqueçam de um detalhe, tá? Tudo que você despeja no jogo, na água, você não perdeu. Tá? Depois que mais para frente fica, você aterra mais para frente, você pode voltar escavando atrás que a água não volta, tá? A água só vai entrar se você abrir uma brecha para a água entrar, mas aí também você perde sua base, tá? Principalmente aqui, se entrar se vazar um pouquinho de água aqui em qualquer lugar desses aqui que eu tô escavando aqui, por exemplo aqui, ó, se eu escavar aqui em linha reta e vazar só um pouquinho de água aqui, já era, tá? Vai encher de água tudo aqui, eu vou perder tudo que tá aqui embaixo. Vou ter que tirar aqui, ó, essa área aqui das escavadeiras, porque elas estão tentando vir para cá para limpar aqui, mas não é para vir para cá, mano. Aí, sai daqui, vai embora. Poxa, onde é que ela vai? Olha, ela consegue passar por aqui? Achava que elas não conseguiam, não. Meus caminhões estão todos já com upgrade, tá? Tá todo mundo ali, 107 caminhões, ó, veículos, ó, tá tranquilo, né? Uma escavadeira e 32. 32 escavadeiras e uma colheitadeira, que é o necessário, tá? Essa colheitadeira grande, ela dá conta tranquilo de limpar qualquer mapa. Aqui, ela já tá limpando aqui agora. Show. Então vamos lá, pra gente dar continuidade aqui na brincadeira, né? Vamos observar aqui o ferro. Ó, o ferro, ele está aqui, ó. Nessa posição. Pra eu não perder absolutamente nada de ferro aqui, tá vendo a profundidade que tá indo ferro a partir daqui, ó? Estamos falando de uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Peraí que me atrapalhou aqui o visual. Ó, esse ferro aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Então esse ferro aqui, ele vai 10 para baixo, ó. Esse ferro aqui. Tá? Aqui tem mais um pouquinho ainda aqui, ó. Mas esse aqui dá até para ignorar. Mas essa montanha aqui é muito ferro, né? Não dá para ignorar essa quantidade absurda de ferro. Levando isso em consideração, né? Então eu vou fazer isso aqui, ó. Cancela essa área aqui, certo? Levando isso em consideração, nós vamos começar a fazer daqui, ó. Ó, a partir daqui tem 10, né, de profundidade. Então, a gente pega aqui a escavação, né? Que aqui é 80, certo? Então, aqui, ó, 80. Aí desce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10. Para pegar lá, eu tenho que começar daqui. Certo? Então, eu começaria assim, né? Claro, para chegar no ferro mais rápido, né? A escavação seria assim. Então, aqui seria a distância que eu estou procurando. Aqui é a distância que eu estou procurando. Então, eu cancelo aqui e vou descer para lá agora. Tá lá, deu certinho. 90, ó, menos 90. E aqui no menos 90 a gente vai trabalhar agora em linha reta. Pegando aqui, e aí puxa mais para cá, e aqui a gente vai abrindo e vai escavando cada vez mais. Eita, rapaz, isso aqui vai ser bonito. Isso aqui vai ser bonito. E aí a escavação do carvão aqui vai ser basicamente a mesma coisa. Manutenção insuficiente. Por que que a manutenção é insuficiente? Porque parou de produzir ferro. Por que que parou de produzir ferro? É, porque eu acho que eu parei de escavar o ferro. É muito. Parei de escavar mesmo. Vou fazer o seguinte: pega essa beiradinha aqui, ó. Aqui, ó. Muito ferro nessa beiradinha aqui. Pode pegar. Tá? Aqui em cima eu vou manter, tá? Enquanto eu não estabelecer lá embaixo minha operação, eu não venho pra cá pra cima. Certo? Aí o que acontece agora? Seria interessante talvez pagar mais uns 5 caminhõezinhos pra cá. Porque vai precisar. Né? Vou começar a tirar muito ferro aqui agora. Vai precisar. E aí, enquanto eles vão tirando lá. Caramba, eu já quase consegui chegar lá embaixo escavando aqui em linha reta, né? Mas olha o tanto de minério que fica aqui para baixo. Então não tem nem como, né? Comparar.
Olha aqui, eu consigo chegar até aqui, ó. Escavando. Porque tem ferro aqui tudo. Olha lá. É que tem muito material em cima do ferro, né? Então nem vale a pena fazer essa escavação aqui, pra falar a verdade. Tira ela aqui, ó. Aí, deixa eles escavarem ali, que tem bastante ferro pra tirar. Eu podia até tirar mais uma casquinha pra baixo. Ou fazer assim, ó. Cancela aqui, ó. É que aqui não tem jeito de entrar de novo. Mas aqui, ó, no 24 aqui. No 23 aqui, na verdade, ó. Eu acho que elas conseguem passar aqui, ó. Assim, ó. É, no 23 aqui, aí eu escavo pra lá. E aí eles conseguem dar a volta aqui por baixo. E aí 23 em linha reta pra cá, ó. Dá pra puxar até um pouco mais pra cá. Tira aqui assim, ó. E puxa aqui, ó. Até aqui, ó. Assim, acho que aqui não vai desmoronar, não. É, estamos falando aqui de menos 23, aí pode ir até o menos 13. Sem derrubar aqui, então eu tô falando de. É, não, aqui vai cair sim, então tem que tirar aqui, ó. Aqui. Porque aqui é menos 23, aí aqui vai dar menos 18, menos 13. Beleza, e aqui não desbarranca. Perfeito. É que eles têm bastante metal pra pegar aqui. Certo? Enquanto eles vão pegando ali. Ó, a manutenção foi pro saco, hein? Então, com esse unit que tá sobrando, agora eu, né, eu posso fazer isso aqui, ó. Dar um boost aqui. E dar um boost aqui na produção de ferro. Pra dobrar essa produção. Não adianta querer dar upgrade, tá? Toma cuidado. Eu já vi muita gente fazer isso. Eu fiz também, né? Primeira vez que eu joguei. Dar upgrade no alto forno 1 pro alto forno 2, mas eles não têm a receita de tratar o minério da forma bruta, tá? Não existe a receita aqui no alto forno 2, ó. Ó, não tem a receita do minério, tá? Você tem que transformar ele em minério de ferro triturado. Que aí é onde entra a nossa receita. Eletricidade pingolou. Qual que é o problema? Saída da água. É a saída da água. Eu produzo muito mais água do que eu consumo. Deixa eu colocar mais uma bomba aqui. Eu vou ter que providenciar aqui. Eu vou ter que. Providenciar não, é. Aqui, ó. Improvisar. É a palavra que eu tava procurando. Que aí eu consigo despejar 120 agora. Deixa eu ver se agora vai. Acho que agora foi, hein? Fazer o quê, né, mano? Esse cara produz demais, aí não consegue dar conta, pô, da produção de água. E tem gente que consegue ficar sem água nesse jogo. Eu fico impressionado. Sei não, viu? Eu acho que eu vou tirar a receita do milho daqui e vou deixar só vegetal. Ó, porque tá tranquilo aqui minha produção de fertilizante, ó. Eu acho que eu vou deixar só vegetal aqui. Porque o milho, ó. Tá dando conta, a batata também tá durando até a próxima colheita, eu tô produzindo milho demais. E aí, se eu for produzir mais milho, é pra fazer outras receitas, né? Não essa aqui de entrega direta. E aí tá me travando aqui minha produção. Eu vou mudar tudo aqui pra vegetal. Tá lembrando, né, que você tem um debuff aí na fertilidade, né? Quando você coloca todo o mesmo. Mas se você tiver fertilizante suficiente pra suprir essa demanda, não tem problema. Que no caso eu tenho aqui atualmente, né? Deixa eu ver aqui, ó. Fertilizante. É, ano passado eu produzi 560 e consumi 477. Então tá sobrando minha produção de fertilizante. Tá? Olhando esses gráficos aqui te ajuda muito. Manutenção voltou a subir, beleza. E aí, esse monte de trator que tá aqui, eu já vou começar essa brincadeira aqui, ó. Vou fazer uma nova torre. Certo? Porque aqui eles vão ir limpando aos poucos, ó. Inclusive, eu acho que eles já até terminaram. Deixa eu ver aqui, ó. É, tá quase terminando. Editar área, já pode puxar aqui agora. Aí. Vou criar aqui uma nova torre. Pode ser aqui. Não tem problema. Pode construir. Entrega rápida. Ela vai trabalhar nesta área aqui, ó. E aí, vamos lá. Mais uma dica de mineração. Bom, quando você vai descer num terreno que é meio instável, tipo a terra assim, os muros de contenção eles são ótimos, né? Porque ele vai ajudar você a descer mais rápido para esse pro local onde você quer ir. Só que o que é o seguinte, né? Se a gente pegar aqui e visualizar a minha descida, eu tô falando aqui, né, de 5, 10 de descida. Então isso quer dizer que vão ser dois lances de muro de arrimo, né? Para cada descida de 5, eu perco 2 de cada lado. Certo? Então aqui eu deveria fazer assim, ó. Até aqui, para eu chegar lá embaixo na descida máxima e poder iniciar os trabalhos aqui dentro dessa área aqui. E para cada descida lá embaixo, eu tenho que colocar um muro de arrimo e deixar retinho, né? Então o ideal aqui seria que eu descesse com 5, fizesse. Eu não vou fazer isso, é claro, né? Porque eu quero chegar ali no ferro o mais rápido possível, em linha reta que eu vou conseguir chegar. Olha lá, ó.
Minha reta aqui, eu já consigo detonar esse ferro aqui, ó. Tá certinho, ó. Tá alinhadinho aqui, ó, com a minha produção. Certo? E aqui é o seguinte, ó. Se eu vou começar a descer aqui, aí os muros de arrimo vão entrar aqui assim, ó. Dessa... Pera aí que era pra ter feito mais um ainda aqui, ó. Assim, ó. 81. E aí os muros vão começar aqui, ó. Então aqui é 1, 2, aí tá, 3, 4, 5, certo? Copia e cola aqui do outro lado. Assim. Então até aqui eu vou conseguir descer sem desbarrancar nada aqui para os lados, certo? Só que quando chegar aqui embaixo aqui, né, o que que vai acontecer? Eu vou ter que diminuir um, tá? Eu deixei aqui de propósito assim, mas quando chegar aqui nessa parte aqui, eu vou ter que diminuir um de tamanho, tá? Isso aqui é para vocês visualizar melhor, por isso que eu fiz assim. Então agora eu tiro essa lateral aqui, assim, certo? E aqui eu consigo descer mais 5. Aqui, ó. Pimba e pimba. Certo? E aí, se você quiser, se você for fresco, né, você pode fechar aqui e aqui. Aí, ó. Com isso eu tenho uma descida até o menos 10, com o mínimo de detrito possível me atrapalhando aqui. Tá certo isso aqui? Vai dar problema aqui? Não, não vai dar problema. Só, eu acho que não. Pera aí, deixa eu só conferir. Aqui ele vai até 85. Quando chegar aqui, diminui um. É isso mesmo. Para cada 5 de profundidade, você coloca mais uma fiada de muro, né? Para você conseguir chegar até a altura que você quer. No caso aqui, eu quero chegar até o menos 90. Não, tá, é o contrário, pô. Tem que abrir, né, o muro. Tô ensinando errado aí, tá vendo? Falando besteira, pô. Esse muro aqui não faz sentido, ó. Porque quando desbarrancar aqui, né, quando eu chegar aqui nessa parte de baixo aqui, esse muro eu até posso manter aqui, mas para ele não cair, quando eu começar a passar aqui, esse daqui vai ter que estar tá lá embaixo. Então eu tenho que esticar aqui mais 5 de altura para depois. Tá vendo como é complexo? Eu tenho que fazer isso aqui, ó. Assim, certo? Eu até posso puxar aqui em linha reta, ó, manter os 5 aqui. Mas já tava falando besteira, né? Aqui, ó. É isso aqui que tem que fazer, ó. Tira aqui, aqui, certo? E aí, quando chegar aqui nessa altura, quando chegar aqui nessa altura, eu tenho que fazer linha reta aqui, ó. Pelo menos por enquanto. Para quando tiver linha reta aqui, eu fazer a próxima fiada do muro de arrimo lá para baixo. E aí eu consigo trabalhar lá embaixo com o menos 90. Deixa eu puxar isso aqui mais um pouquinho. O restante ali que cair lá dentro, tá? É ferro que vai cair de cima para baixo. Então não tem problema. Tá, o que eu não quero que caia aqui é terra aqui para me atrapalhar. Então aqui, ó, dá para puxar até aqui sim. E aqui dá para puxar até aqui. Certo? É isso aqui, agora tá certo. Agora sim. Posso construir, não tem problema. Essa torre aqui, vamos tirar. Tem muita gente trabalhando aqui, ó, tem 9. Vamos tirar 5, deixar 4 só limpando o chão lá. Tem quantos caminhão trabalhando com eles? Tem muito. Pode tirar. Deixa só 10, certo? Manda para cá 5 e manda para cá uns 15 caminhões para trabalhar aqui com essas escavadeiras. E elas vão iniciar o processo. Certo? Depois que aqui tiver, peraí, deixa eu até tirar esse menos 90 aqui, ó. Depois que aqui tiver tudo menos 85, que seria até aqui, ó. Aqui já vai começar a pegar um pouco de ferro, né? É, aqui eu paro. Eu paro porque aqui não vai dar para construir. Aí. Né? Agora é um ótimo momento já para ter as escavadeiras maiores, né? As grandonas, as mega escavadeiras. Agora é um ótimo momento para isso acontecer. Só que para isso eu preciso produzir 20 chips, né? E aí no próximo episódio a gente já entra na produção dos nossos eletrônicos 2. Beleza? E aqui eu já iniciei aqui, ó, a entrada no ferro. Certo? Finalizar o episódio por aqui. A gente se vê no próximo. Eu poderia fazer isso aqui em zigue-zague também, tá? Igual eu fiz aqui, mas eu preferi fazer em linha reta ali. Porque eu já puxo todo o material aqui para fora, aqui para mexer com ele aqui fora, certo? Mas eu poderia fazer um zigue-zague também lateral aqui para descer direto aqui e dar de cara com este ferro aqui, ó. Certo? Mas tudo bem, não tem problema. Finalizar o episódio por aqui, a gente se vê no próximo episódio. As escavadeiras estão limpando tudo. Valeu. Falou.